Meu marido casou comigo, gente, só por causa desse arroz. Olha só que delícia. Brincadeira, meu povo. Esse arroz tem um segredinho no final que vocês vão amar a receita. Vamos lavar o nosso arroz para ele ficar bem soltinho. Olha só. Temos aqui sal com alho amassadinho. E vamos preparar o arroz. Vamos colocar aqui e deixar dar uma fritadinha. Gosto de torrar o arroz muito pouco, gente. E vamos colocar aqui água fria. Você já fez arroz com água fria? Água fria deixa o seu arroz soltinho, soltinho. Dica importantíssima. Então, bora lá. Nosso arroz já secou a água. Vamos baixar o fogo totalmente. E está pronto o nosso arroz, gente. Não está aquele arroz bem cozido e nem cru. Está uma verdadeira delícia. Piquei bacon, gente. Vou picar aqui presunto em cubinho, calabresa também defumada. Nós vamos colocar tudo isso vai no nosso arroz para ficar maravilhoso, deixar um sabor incrível. Então, primeiramente, eu coloco o nosso bacon para fritar e bora lá cortar a cebola. Vai cebola também para dar um sabor. Vamos picar ela bem pequenininho. Bacon está fritando aqui, não coloquei gordura, gente. Somente a gordura dele tá perfeito. Agora vamos jogar a calabresa, deixar dar uma douradinha também. E eu já tô aí experimentando, né? Pensa uma mulher que gosta de bacon. Olha só, cenoura e vamos tampar essa panela, deixar abafado aqui até a cenoura dar uma cozidinha. Coloquei aqui cebola, coloquei manteiga, né? Uma colher de sopa de manteiga e vamos colocando o nosso arroz e misturando. Isso aqui fica perfeito, um sabor maravilhoso. Cada ingrediente desse vai soltar o sabor no arroz. Olha só, misturando tudo. Agora vamos preparar. Coloquei uma colher de sopa de manteiga, gente, páprica defumada. E coloquei aqui um tomate. Esse é um segredinho para nós colocar no arroz. Vamos colocar molho shoyu. Deixa muito saboroso o seu arroz com molho shoyu. E aqui colocamos uma pimenta, pimenta malagueta. Temos aqui tempero baiano, um pouquinho também. E me deixamos dar uma fervida, gente. Ferveu bastante. Vamos jogar sobre esse arroz. Olha só que delícia. Agora é só misturar tudo e o seu arroz está pronto. Fica perfeito e muito saboroso. Para finalizar, cheiro verde no seu arroz. Olha como ficou isso aqui, gente. Perfeito. Não precisa de mais nada. É isso aí, meu povo. Se vocês gostou da nossa dica importante, deixa para nós a curtida, compartilha nosso vídeo para que mais pessoas possam ver essa maravilha e fazer de arroz.